Olá, gente. Aqui o Tato mais uma vez. Hoje eu vim fazer uma visita aqui à roça de um amigo, um cara que estudou junto comigo aí. Ele pediu para mim vir fazer uma gravação aqui, filmar um pouco a roça dele. Fico muito feliz por as pessoas levarem essa consideração por mim e pelo meu trabalho, né? Aqui eu já cheguei, que ele planta banana, acho que melancia. Planta diversas coisas aqui, aí eu vou dar uma olhada. Só fechei o curso. Dá uma olhada aqui, que, né? As plantações do meu amigo Bia. Bia que estudou comigo aí. Antes de eu ir para São Paulo, a gente estudou juntos aí. Gente boa. Bia que eu já gravei também com a mãe dele. A guerreira Noêmia. Foi uma das primeiras mulheres guerreiras também aí. Acho que foi a terceira gravação desse quadro. Tato visitando mulheres guerreiras. E aqui, ó, é muita banana mesmo que eles plantam. O Bia é um rapaz novo, muito, muito, muito um guerreiro mesmo, trabalhador de roça. E ele tá ali, tá vindo ali o Bia. Eu vou filmar aqui mais. Oi? Ele tá vindo ali. Oi! Certo. Você pode ficar à vontade, né? Você desce por ali, ó. Sim. Essas áreas mais novas ali. Sim. Aí você desce pra você ver ali. Depois você vai naquela outra lá em cima. Tá, eu vou. Então deixa eu conversar logo com o Bia aqui, que viu? Talvez ele tá falando que vai sair. Bia, e aqui quantos hectares de... Bom dia, né? Bom dia, meu garoto. Rapaz, aqui é em média aqui de uns 5 hectares. E você só planta banana aqui? Só tem um pouco de cebola. Cebola. Mas a maioria é banana. Banana. Parte. E melancia que eu vi lá em melancia, cima, é né? Verdade. Melancia. Tem um pouquinho de cada coisa. Tem o Tá. pimentão, tem a melancia. E quanto é que levou você a investir mais na banana, Bia? Rapaz, é porque futuramente a banana ela é uma cultura mais. Praticamente ela é mais resistente. E tem mais custo tem, ou com o quê? custo é um custo até razoável. Razoável. Não é tão alto nem tão baixo. É um Tá custo que dá certo. até para Mas dá gente para tirar trabalhar. um lucro legal, né? Que dá até para a gente fazer a feira, A feira, tá na certo. verdade, né? Então tá bom, Que Bia. dá para Obrigado. brincar, mas a gente toma uma cervejinha. Tá, obrigado, Bia. A gente Valeu, vai meu velho. continuar gravando aqui a roça do Valeu. Bia. Ele deu Aí você toda a fica à vontade, liberdade. viu, garoto? Obrigado, obrigado. Vou gravar aqui. Então aqui, gente, ó. É o Bia que teve aí conversando com a gente. Figura muito simpática. Ele vai... Teve que sair. Mas a gente vai gravar aqui, ó. Mostrar mais um pouco da roça dele aqui. É muita banana. Como ele falou aí, o lucro talvez seja melhor do que a cebola, como é de costume as pessoas aqui na nossa região plantar cebola. E aqui, ó, muita banana mesmo. Aqui do outro lado, eu acho que é tudo dele aqui, ó. E a gente vai andando aqui para ver. Muita banana. Aqui mais uma área de banana. Essa tá pequena ainda. Dá para ver que o investimento na banana para ele certamente está sendo mais lucrativo, porque aqui, ó, ele plantou banana, mas no meio ele plantou feijão, mas nessa área aqui. Mas lá na frente tem, já não tem o feijão, mas só a banana. Só a banana, então dá para ver. Aqui, ó, de banana ele, acho que ele parece que já colheu. Tem pouco tempo que foi colhido aqui. Quando ele me chamou para fazer essa entrevista aqui, tá? Banana, para ver que tá nascendo aqui, ó. Que faz pouco tempo que eles plantou, fizeram esse plantio aqui. Vamos aqui, vamos sair, vamos tentar mostrar mais um pouco aqui. É o Tato visitando uma roça aqui do nosso amigo Bia. Convidou a gente para fazer essa entrevista. Como eu falei aí, eu fico muito feliz por tudo isso, pelo reconhecimento do meu trabalho, que as pessoas me chamam para mostrar, ficam muito alegre com minha presença nas suas roças, assim, alegre comigo também quando eu for gravar, que as pessoas chamam para fazer essas entrevistas aí. Então é só alegria. E também estou muito feliz com o pessoal aí que estão se inscrevendo no canal Tati Elas. Muito obrigado, gente. Assista os nossos vídeos aí. A gente está gravando, a gente tentando o melhor que temos aqui na região. A gente
tá tentando mostrar para vocês aí que curte, que assiste o nosso canal Tati Elas. Muito obrigado. Só tenho que agradecer tudo, todos vocês, primeiramente a Deus e todos vocês de Barreiros e região que tá me dando esse apoio para me estar gravando. Aqui, ó, mostrar aqui. Tem mais banana. Isso dá para mostrar aqui, ó. Mas banana aqui é muita banana mesmo. Como o Bia falou, ele achou mais lucrativo estar investindo na plantação de bananas. Aqui ó, dá para ver que ele tem essa daqui, ele vai tirando uma, aí vai plantando outra área. Aqui ó, aos redores tem as pessoas aqui que plantam, estão ali. Ali para cima dá para ouvir o barulho de motor, tem mais pessoas plantando. É, e mais a maioria aqui, aqui na nossa região, realmente estão investindo muito no plantio de banana, que para nós é novidade aqui, porque antigamente as pessoas gostavam mais de apostar na. Apostavam mais no plantio de banana, de feijão, tomate. É, cebola, e hoje eles estão investindo mais na implantação de bananas. E aqui ó, dá pra ver uma visão muito linda, muito, muito linda mesmo assim ó. Aqui é tudo do, essas plantações de banana é tudo, faz parte da roça aqui do nosso amigo Bia. Só, muito lindo mesmo ó. Aqui ó, planta nessa parte de baixo, lá na parte de cima que fica mais bananas e melancias também, que a gente vai dar uma subida lá para tentar mostrar para vocês aí. Então aqui tem um reservatório grande, a água vem do rio, cai nesse reservatório e depois o motor distribui para todas as plantações aqui. Banana, feijão, né? E a cebola. Cebola é a melancia que eles plantam aqui. Então aqui, esse reservatório, eles conseguem molhar todas as suas plantações. Que a gente vai dar uma olhada aqui. Tá a plantação de cebola do Bia. Aqui, ó. Pimentão. Eu tô aqui também, pimentão. Pimentão aqui eles costumam plantar pouco. É uma área muito pequena de pimentão. Agora aqui ó, tem bastante cebola. Botou de um quilo e meio de cebola semeado aqui, plantado. Aqui nós dá uma olhada saindo da banana, cebola. Mais na frente é a melancia. A gente vai chegar lá. Então aqui ó, planta muito. Banana aqui ó, mais banana no meio do pimentão, plantaram mais banana aqui, e essa da bem recente mesmo, que eles plantaram, sempre, mesmo no meio do pimentão, eles plantam banana, sempre não esquecendo, essa cebola vermelha, aqui ó, cebola vermelha, e na frente está a melancia, que a gente vai chegar a dar uma olhada. E aqui está o seu plantio de cebola, de melancia. Melancia que ele já colheu há pouco tempo, mas ainda tem bastante melancia aqui, ó, para colher. Deve estar verde ainda. E aqui, ó, engraçado, interessante, é um espantalho. Diz que coloca para espantar os pássaros, os bichos, para não comer as frutas, as plantações. Então espantalho aqui é um bicho bem, um boneco que eles colocam no meio da roça. Lá vai o Bia lá, valeu, obrigado, Bia. E ele vai saindo, ele deu toda a liberdade para gravar aqui, pudesse ficar à vontade, se desculpou por não poder acompanhar a gravação. E é isso aí, gente, isso é o Tato do canal Tati Elas. Se inscreve no nosso canal. Muito obrigado aí vocês que estão curtindo o nosso trabalho. É um trabalho,
que a gente conta história, a gente mostra o dia a dia dos guerreiros aqui dos agricultores, aqueles que já trabalharam, que conta suas histórias. Então a gente vai acompanhando aqui. Eu tava aqui no interior da Bahia, Barreiros. Aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar a caixa d'água. Não sei se vai dar para ver, mas dá para. É, aqui uns 2-3 quilômetros. 2 quilômetros, eu acho. Mas dá para ver a caixa d'água de Barreiros. E é isso aí. E muito obrigado, gente.